Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye, Captain! Oh! Expressar alguém o quanto és pra mim e o quanto eu quero ser também. Olho nos olhos, sinto tuas mãos ao meu redor e a cada segundo quero te encontrar. É o ar que eu respiro. Olhos viram mais e a mente pode explicar. Em sonhos tão reais eu vi teu mundo e o meu também, tão lado a lado. Eu poderia te tocar e a cada segundo